vai começar a fazer a comida. Aqui, ó. Gente, olha isso muito bem. Minha irmã chique, tem até fries. Mostra aí o que vocês têm pro povo. Um de cada Calça vez. de cafeteira. Pera, Nu, mostra direito, filha. Coloca aqui que eu vou mostrando. Coloca aí que eu vou mostrando. Ó, Aí, liquidificador, cafeteira. Mostra os negocinhos que vem na cafeteira. Aqui, ó. Gente, aqui abre. Gente, tá com leite aqui, tá? Tá com leite. Gente, a gente fala que isso aqui é leite, mas minha mãe fala que é café. Aí aqui, gente, aqui tem o outro, ó, tá vendo? Tinha mais. Vou colocar. Isso aqui é E aquilo ali mostra Aqui é a batedeira. Gente, ó, espera um pouquinho. a batedeira. Cadê o copinho da batedeira? Pra Aqui, mostrar. gente, aqui embaixo. Ó. Não mexe. Gente, isso aqui saiu uma batedeira de verdade, ó. Ai, deu errado. Então, gente, aí aqui é o negocinho Aqui é a forminha de bolo que a mãe deu. Gente, olha, mais uma coisa. A gente tá começando a comprar as coisinhas aos poucos pra Gente, cozinha olha. dela. Ó, tem essa parte, esse copo plástico, gente. Copo de plástico. É, copinho de plástico que Ó, a mãe deu. gente. Prato também, Prato. pratinho de plástico. Que a mãe me deu. E Aí, tem ó. esse negócio. Eu botei ovo. Mostra aí a fritadeira. Fritadeira já tem um ovo, gente. Um ovinho. Ah, gente, olha aqui. Gente, olha aqui. Aqui, ó. Vou aproveitar que já tem ovo aqui e vou botar aqui pra desperdiçar. Na geladeira. Pelo menos agora já tem. Ó, gente, o micro-ondas, gente, É pra ó. nós linda, gente. Ó, aqui, tá vendo? Arroz. Não sei se vocês vão dar pra ver. Vegetais, massa, É, acho que peixe, dá pra ver. pipoca, caneca. Aí aqui, ó, igual micro-ondas de verdade, gente. Olha, coisa mais linda, ó. Ó, aqui não é vidro, tá, gente? É Plástico. acrílico. É acrílico. Acrílico que fala, né? Aqui é o E aqui é a mesma coisa. Aqui também, ó. Só que é mais grande. É acrílico. Ó, a boca roda, ó, as bocas rodam. Esse aqui é daqui, gente. Ô, gente, esses olha, quatro tem é um daqui. puxador tipo de cozinha normal mesmo. Ó, os puxadores. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Os puxador normal de Ele abre, cozinha ó. mesmo. Aqui mostra o armário, mãe. E aqui é o Essa armáriozinho estampa aqui. e a estampa. Eu amei. Gente, é lindo, perfeito. Gente, agora a gente Vai fazer a comida. Bia, vamos começar. Eu vou fritar o ovo. O ovo tá aqui. Volta na geladeira. É pra fugir. Gente, parte 2 da cozinha, check. Tchau, gente.